Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cida do canal CBK Artes e Flores. Eu estou aqui hoje para mais um desafio e gostaria de falar primeiro, gostaria de mostrar os meus bebês, né? Minhas suculentas que eu coloquei aqui para ter mais ou menos 30 dias e já estão saindo as primeiras raízes, está soltando os primeiros brotinhos. Estou muito feliz aqui com meus bebezinhos, minha suculenta bebezinhos. Bom, o meu desafio é o seguinte: você coloca suas plantas de castigo? Sim, eu coloco de castigo. Essa planta aqui é uma dama da noite, ela me acompanha há mais de 20 anos, aonde eu vou, vem uma folhinha, eu planto. Eu tinha uma muito grande, eu doei, fiz uma doação, porque estava muito grande, e fiz uma muda nova para mim, essa daqui, que tem mais ou menos 6 anos. Ela ficou maravilhosa, muito grande, inclusive eu tenho um pé. Eu tenho um vídeo, acho que foi meu primeiro vídeo aqui do canal. Depois eu vou colocar o link ali na descrição. Ela tava muito linda, muito grande, mas nunca deu flor. Eu fechei o olho, criei coragem, arranquei ela do vasão, cortei ela todinha, dei uma geral, troquei substrato, coloquei num vasinho menor. E agora ela tá aqui, toda linda, toda revigorada, e vamos aguardar ela dar flor. Tô muito ansiosa assim para ver ela dar flor. Olha como que o talo dela é bem grosso, né? Dá para perceber o tamanho que ela era. E eu cortei muito, era muito grande, ela tava muito linda, mas nunca deu flor. E as outras são essas avortias, né? Elas também não tava indo para frente. Essa Jade também. Essas três aqui foram três que não ia para frente de jeito nenhum. Então elas estão aqui, separei elas, coloquei no vasinho aqui no cantinho. A minha Jade agora tá começando a soltar brotinhos. Elas estão se recuperando, estão com umas folhinhas ali verdinhas, novas. Não vejo a hora delas ficar mais fortinha para mim passar para um terrário bonitinho para elas. Então era isso, essas eram minhas plantinhas que eu tinha de castigo para mostrar, tá bom, pessoal? Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu comentário, deixe seu like, vou ficar muito feliz, tá bom? Muito obrigado todos vocês que já são inscritos, que me dão maior apoio. E para você que não é inscrito, se inscreva no meu canal, curte, compartilhe, ok? Comentem, que é muito importante para a gente crescer aí, tá bom? E continuar mandando informações para vocês. Um grande beijo para todos, muito obrigada e até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!